vamos. Olha a equipe da TV Conexão chegando aí, Rivail. Meu vício aqui é super, eu consigo passar pela serra.
mundo aí. Aí, ó, você vê, o pessoal tá chegando. Aqui é o chamado Mel de Abeia, certo? Serra, inclusive, parou para comer uma bolachinha ali e tal. Essa aqui é a parte leve da serra, viu? Minha amiga Juscelina tá vindo aqui. Rivail da TV Conexão, jogando vida aí. Ô Rivail, você dá destaque logo um dia pro Matinho, né? Você tá arrebentado. Bora, Rivail, eu quero ver você aqui na primeira. Debate, né? Mas eu acho que é mais difícil.